jogadores recepcionam a gente da melhor maneira. Tudo que a gente quer dia a dia, poder um dia poder estar perto dos jogadores. Hoje tive esse prazer, graças a vocês aí. Muito obrigado mesmo. Que dá pra falar, porque você quer realizar o sonho do filho e acabei realizando o meu também. Foi muito legal, recomendo pra todo mundo, muito legal mesmo. Estamos muito felizes e esse dia aqui não tem preço, cara. Muito legal mesmo. Só vem, cara. Vem que vale a pena. Vem pra FAM, a faculdade que investe em você.